Organização Enfrentamento. Ensinem uma lição para os idiotas da Crimson. Perdendo Bravo! Perdemos Bravo! Pegando B! Pegando o objetivo! Segurem eles! Estamos perdendo Alfa! Lançando impacto! Franco atirador eliminado. Esse objetivo tem que ser nosso. Assegurando C. Eles estão pegando C. Assegurando B. Menos um deles. Me curando. Matei sim. Pegando A. Inimigo morto. Estamos pegando o Bravo. Estamos perdendo o Charlie. B assegurado. Perdendo B. Deles foi pro saco. Tá segurando, dona. Começando a captura. Controlando o Bravo. Achei que você ia estar por aqui mesmo. Zona Bravo assegurada. Eu tô com tudo.
Baixa confirmada, enfrentamento. Jogando granada de impacto. Porra!
Parem o tempo. Foquem no objetivo e resolvam a situação.